TV Morfosis es una serie internacional de televisión que se produce en vivo y que sostiene en tiempo real interacción con su audiencia a través de redes sociales. En ella participan con experiencias y reflexiones los más reconocidos líderes de la televisión mundial, el talento creativo de las pantallas y los más destacados académicos y estudiosos de la comunicación televisiva. En TV Morfosis se debate sobre los nuevos paradigmas de la industria audiovisual a raíz del vertiginoso cambio tecnológico de nuestros días. Hasta ahora se han realizado 14 temporadas, de las cuales 6 se han llevado a cabo en México. En 2011 el tema fue Hacia una sociedad de redes. En el 2012 se dialogó acerca de la convergencia y los escenarios para una televisión interactiva. En 2013 se abordó el tema de audiencias audiovisuales, consumidores en movimiento. Esta fue la primera temporada en producirse en Expo Guadalajara. En diciembre del 2014, el tema fue TV Everywhere, televisión en todas partes. En 2015, se llevó a cabo la 12ª temporada de TV Morfosis con el tema Creatividad en la Era Digital. TV Morfosis es una serie de carácter internacional. Cada año se establecen negociaciones para realizarse en otros países. Desde el 2013, en Colombia, se han producido 4 temporadas, 2 de ellas en Bogotá y 1 en Medellín, en coproducción con Canal Zoom, la Universidad de Antioquia y el Centro Ático de la Universidad Javeriana. En agosto de este año, por primera vez en la ciudad de Barranquilla, se realizó la 14ª temporada de TV Morfosis, con el tema de tecnologías y narrativas audiovisuales para realidades sociales actuales. Esta fue una colaboración de la Universidad del Norte y Canal Zoom. Brasil fue el segundo país donde se realizó TV Morfosis, la primera vez en el 2013 con el tema Los retos de la televisión multipantalla. La segunda vez en septiembre de este año, donde se dialogó acerca de los contenidos audiovisuales educativos en un contexto tecnológico. Ambas temporadas se llevaron a cabo en la ciudad de San José de los Campos, en colaboración con la Universidad del Valle de Paraíbas y la Asociación Brasilera de Televisión Universitaria. TV Morfosis adquirió una identidad iberoamericana y en el 2015, por primera vez, se produjo en España. Este 2016, nuevamente en Valencia, el 25 y 26 de mayo, se realizó la 13ª temporada bajo el título La Televisión de Proximidad en el Entorno Transmedia. Fue una coproducción con el Taller de Audiovisuales de la Universidad de Valencia y se realizó en el marco de las jornadas con TD. Cada temporada de TV Morfosis convoca a personalidades esenciales de las diversas esferas que integran la industria audiovisual. Algunas de las personalidades que nos han acompañado son Germán Pérez Rodríguez, gerente del Canal Universitario Nacional Zoom. Fernando García Moreira, presidente de la Asociación Brasileña de Televisión Universitaria. Alfredo Zabag, productor de televisión y comunicador social. Carlos Escolari, profesor titular Universidad Pompeu Fabra. José Carlos Zamora, director de comunicaciones estratégicas de Univision Networks. Gustavo Lomelín, director general de Televisión Educativa de la Secretaría de Educación Pública de México. Juan Piñón, profesor asociado del Departamento de Medios, Cultura y Comunicación de la Universidad de Nueva York. Luis Manuel Botello, director de Proyectos Especiales del Centro Internacional para Periodistas de Washington. Ignacio Ramonet, presidente del Observatorio Internacional de los Medios de Comunicación, Media Watch Global. Alejandro Pisitelli, coeditor del diario online Interlink Headline News. Dominique Walton, director de investigaciones del Centro Nacional para la Investigación Científica en Francia. José Manuel Chumel Torres, titular del videoblog mexicano El Pulso de la República. Patricia Arbulú, presentadora de televisión de Azteca América en Los Ángeles, California. Miquel Francés, profesor titular de Comunicación Audiovisual de la Universidad de Valencia. Las reflexiones de los invitados de cada una de las temporadas han sido compiladas en una colección de libros. El primero con el tema, La televisión abierta hacia la sociedad de redes. El segundo titulado Convergencia y escenarios para una televisión interactiva. Un tercero con el nombre de Audiencias audiovisuales, consumidores en movimiento. Y el cuarto libro de la colección bajo el título de Televisión Everywhere. Además de la más reciente publicación, inspirada en la serie Nuevos modelos mediáticos, diversidad, usuarios y ventanas. Editado en España y el cual fue presentado este año en TV Morfosis Valencia. Los programas que componen cada serie son cedidos para su difusión nacional a través de diversas cadenas tales como Televisión Educativa, TV UNAM, Canal 22, el Sistema Público de Radiodifusión del Estado Mexicano, el Instituto Latinoamericano de la Comunicación Educativa y C7, por mencionar algunas.
internacionalmente en cadenas como la señal internacional de la Universidad de Guadalajara en la zona metropolitana de Los Ángeles y el sur de California en los Estados Unidos, Canal Zoom en Colombia, la Asociación Brasileña de Televisión Universitaria en Brasil y la Asociación de las Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas. TV Morfosis se ha consolidado como una de las series sobre medios, telecomunicaciones y tecnologías de la información más exitosas de la televisión. Una serie única en su tipo que reúne la visión de especialistas internacionales sobre los retos creativos en la era digital. TV Morfosis es un evento impresionante, yo ya he participado un par de veces y yo creo que conjuga cosas que son difíciles de encontrar en otro tipo de evento. TV Morfosis, sin lugar a dudas, se ha consolidado como el evento académico más importante de América Latina. Es una prueba de que los formatos como los debates pueden tener interactividad y ser mucho más interesantes para todos los tipos de audiencias. Eventos como TV Morfosis deberían de ser más ordinarios, más habituales en la gran mayoría de centros y de universidades del mundo. Y por supuesto creo que es un escenario en donde académicos, profesionales, estudiantes podemos compartir y discutir sobre el futuro de la televisión. Creo que TV Morfosis es un excelente escenario para hacer una pausa, reunirnos, pensar, reflexionar sobre el oficio, sobre lo que hacemos desde distintos puntos de vista. Me parece que los temas que se abordan siempre son como de mucha actualidad y muy dinámicos. TV Morfosis. Olá, boa noite, excelente noite a você que está aqui também no auditório. Com muita alegria, damos início à 15ª edição do Fórum Internacional de Televisão da TV Morfosis, o maior espaço para a discussão sobre televisão de toda a Iberoamérica. A terceira edição brasileira deste evento abordará um tema bem atual, na verdade, do universo audiovisual, a reinvenção da televisão, novas mídias, novos desafios. Este evento está sendo transmitido pela TV Univap, no canal 8 da NET, para todo o Vale do Paraíba, pela Universidade de Guadalajara, no México, pelo canal Zoom da Colômbia, pelos parceiros da Associação de Televisão Educativa e Cultural da Espanha e pela internet. Queremos agradecer a presença de representantes de emissoras de televisão de todas as regiões aqui no nosso país, brasileiras, de nossos colaboradores e apoiadores, autoridades educacionais, legislativas e também do Poder Executivo aqui presentes. Também agradecemos a presença de todos os alunos, profissionais de TV e educadores que nos prestigiam neste fórum. Quero apresentar agora com muito carinho os participantes dessa cerimônia de abertura, começando com o magnífico reitor da universidade, professor doutor Jair Cândido de Mello. Também o professor... Palmas. Com muito carinho também, o professor Celso Meneghetti, que é diretor da Faculdade de Ciências Sociais Aplicadas e Comunicação. A querida amiga senhora Alcira Valdívia Guerra, da Universidade de Guadalajara, que hoje representa o professor Gabriel Torres Espinosa, que não pôde estar presente. E o querido professor Fernando Moreira, que é diretor da TV Univap e também presidente da Associação Brasileira de Televisão Universitária. Neste momento, passamos a palavra à senhora Alcira Valdívia Guerra, da Universidade de Guadalajara. Bueno. Primero que nada, quiero darles las gracias a todas las personas que se encuentran aquí, a los alumnos, a los participantes y a las autoridades que nuevamente permiten que el proyecto de TV Morfosis se desarrolle nuevamente aquí en Brasil. A nombre del rector de la Universidad de Guadalajara, el maestro Tonatiuh Bravo Padilla, a nombre del director del Sistema Universitario de Radio y Televisión, el maestro Gabriel Torres Espinosa, y en general de todas las gentes que trabajamos en Canal 44, queremos darle las gracias a la UNIVAP, a su rector, Jair Cándido de Mello, al profesor Celso Meneghetti
y al doctor Fernando Moreira que permitan nuevamente que nos volvamos a reunir y a dialogar en torno a un tema que yo creo que para todos es apasionante. La televisión, y más que la televisión en este momento, es hablar sobre los contenidos. Anteriormente se hablaba de programas, se hablaba de películas, pero en este momento lo importante es entender que lo que estamos produciendo son contenidos. Los contenidos tienen diferentes plataformas por las cuales pueden salir y TV Morfosis desde siempre ha sido un espacio que está preocupado por estas nuevas formas de producir, estas nuevas formas de transmitir. Por lo tanto, les agradecemos muchísimo que estén con nosotros. Creo que tienen un grupo de personalidades que van a hablar muy bien y nos van a explicar, me incluyo también, el cómo poder hacer, cómo poder vincular, cómo poder trabajar desde dentro de las universidades de manera cooperativa para producir contenidos que resulten de interés. No tengo nada más que agradecer, sino reiterarles que TV Morfosis es un espacio que se ha construido gracias a muchas universidades. El sentido de TV Morfosis justamente se desarrolla gracias a la vinculación y gracias a la capacidad de gestión que tienen todas las personas que de una manera o de otra se involucran con nosotros. Bienvenidos y espero que este proyecto y estos dos días en los que vamos a trabajar les resulten de interés. Muchas gracias. Nós agradecemos sua presença também aqui, Alcir, é muito bom revê-la, tê-la conosco. Viu? Convidar agora o professor Celso Meneghetti a apresentar aí sua mensagem de boas-vindas. Boa noite a todos, em especial a Cira, professor Jair, magnífico reitor, professor Fernando, diretor da BTU e também da TV Univap. Agradecer também aos demais convidados, participantes do evento. Agradecer vocês também, alunos, e dizer que TV Morfosis muito nos honra essa parceria com a Universidade de Guadalajara. Eu acho que é importantíssimo esse espaço, onde diversos saberes, diversas pessoas com outras formas de pensar, outras maneiras de encarar o conteúdo de televisão, possam aqui mostrar os seus trabalhos. Isso nos traz muito orgulho. Eu acho que é o papel da universidade é esse, é o espaço para que isso possa acontecer. Eu acho que é aqui que a experimentação ganha espaço e pode ganhar também outros caminhos e outras possibilidades. Quero aproveitar também a oportunidade para entregar ao Cira, né, fazer uma homenagem aqui. Vou abrir isso para... Sim. É uma placa homenageando essa parceria, tá? Gostaria que você entregasse à Universidade de Guadalajara e agradecer pela presença de vocês e a participação nesse evento que sem vocês não poderia ser realizado. Tá bom? E a todos, claro, bem-vindos e espero que seja um momento de puro conhecimento. Boa noite. Obrigado, professor. Convido também o professor Fernando Moreira para as suas palavras. Bem, boa noite. Isso que o Celso falou, a questão dos alunos, eu queria começar agradecendo pelos alunos, né? Dizer que o TV Morfosis, é um trabalho que a gente planeja o ano inteiro, né? E a gente só faz isso, esse esforço todo, em função dos alunos, né? Em função de trazer esse conteúdo, trazer mais conhecimento, de buscar esse universo da televisão, né, com vários especialistas, e não só do Brasil, como de outros países, e a gente só faz isso porque a gente acha que é muito importante para vocês. E também, a partir daí, agradecer a todo mundo que colaborou, aí, que nos ajuda a realizar esse evento, né, agradecendo a nossa mantenedora, todo o apoio, agradecendo à Universidade do Vale do Paraíba aqui, através do professor Jair, agradecendo por todo o apoio que recebemos, né? Desde o começo, há 2 anos, estamos aí trabalhando e sempre com o apoio do professor Jair, isso sempre nos ajuda a buscar, a continuar. E agradecer aí de novo aos alunos, à turma da TV Univap que está aqui, né? Os voluntários, os estagiários,
aos alunos da faculdade também que estão conosco trabalhando. Tem uma equipe aqui ajudando a fazer esse ao vivo, que é aqui no Vale do Paraíba, com certeza, são os, o maior tempo de ao vivo que se mantém. Né? Esse ano nós vamos manter aí 11 horas no ar. É, não existe nenhuma outra emissora, né, que faça isso. E também aí agradecendo os alunos, nós temos alunos também da faculdade que estão ali, daqui a pouco vão fazer entrevistas com nossos convidados, também no estúdio aqui do lado. Aos ex-alunos também, que a gente sabe que tem muitos ex-alunos que vieram prestigiar o nosso evento, né? Desde alguns de cara, abrimos a inscrição, já estavam fazendo inscrição, foi muito gratificante. Né? Os amigos que estão aqui presentes também. A toda a equipe da BTU, que também colaborou, né? Que trabalhando aqui para ajudar em toda a logística. O pessoal da agência de imprensa também, que, com toda a divulgação. E aos convidados, nossos convidados do Brasil e dos outros países, da Espanha, da Colômbia, do México, que estão aqui presentes, agradecer muito essa disponibilidade de estar junto com a gente, tentando trazer mais conhecimento e trazer um pouco do que é essa maravilha de trabalhar com audiovisual. Muito obrigado. Obrigado, professor Fernando. Quero entregar a palavra, então, ao magnífico reitor da Universidade do Vale do Paraíba, a Univap, professor Dr. Jair Cândido de Mello, que como instituição anfitriã aqui do evento do TV Morfoses Brasil 2016, fará, então, a abertura oficial deste evento. Então, boa noite a todos, boa noite aqui aos companheiros que estão aqui à frente, os nossos colaboradores externos que se dispõem a vir aqui, os professores, os nossos alunos, né, queridos. Então, aqui é um momento, né, que cabe realmente dentro do espaço da universidade. Né? Uma universidade é a fermentação das ideias, não é isso? E nesse mundo, né, eu como sou engenheiro e eletrônico, não é isso? Eu me preocupo porque eu digo assim, parece que o mundo aumentou a ciclagem, quer dizer, nós estamos correndo mais. Né? E é verdade. Né? E tem vezes que até a gente tem que se questionar, eu estou correndo para onde? Né? Aonde é que eu quero chegar? Aproveitando as indagações, né? Primeiro que um homem sábio tem que ter dúvida, porque é a dúvida que vai gerar certeza. Um homem sábio também tem que encontrar respostas, mas só se encontra a resposta aquele que faz pergunta. Né? E, de vez em quando, nós precisamos parar, né? Sair desse círculo vicioso da corrida, né? Para a gente refletir para onde ir, né? Para onde nós queremos ir. De que forma nós queremos ir? Porque muita gente caminha atropelando quem está do seu lado, né? Pisando nas pessoas e até nas flores, não é isso? Nós não respeitamos nada, a gente sai, né, desvairado à busca do nada, porque a gente não se propõe a encontrar. Então o homem precisa ter esse instante de reflexão, não é isso? Encontrar respostas fazendo perguntas. E é o que nós estamos fazendo aqui, né? E dentro do âmbito técnico que se aborda aqui a televisão, como é que vai ser a televisão? Não é isso? Para onde ela vai caminhar? E é isso que se propõe, né? A reinvenção. E nós, não só aqui na parte técnica, mas nas vidas, né, nós temos que nos reinventar, né? Encontrar caminhos, novos caminhos. Mas não são quaisquer caminhos, são caminhos efetivos, né, que eleve a edificação do homem, da qualidade de vida. Né, e, principalmente, né, a área que nós estamos abordando, a televisão, que ela é um instrumento de comunicação. Né, e eu sempre digo, né, depois da vivência que a vida nos dá, a gente acaba vendo que na vida os problemas não são técnicos,
porque os problemas técnicos a gente acaba ultrapassando. O maior problema que nós encontramos na convivência do mundo ela é de caráter relacional. As crises que nós encontramos, né, porque não há entendimento. E ó, nós somos da comunicação, não é isso? É isso que vocês estão propondo. A gente esquece que comunicação é tornar comum. Mas tornar comum qual? Então, o maior propósito da comunicação que nós devemos jogar no ar, né, é a convivência sadia, né, que leva o homem ao amor pleno. Né? O amor a si mesmo, o amor ao seu semelhante e o amor à natureza. Então, esse é o grande desafio, né, que cabe também aos elementos de comunicação que têm essa técnica na mão para levar essa mensagem, para a gente amenizar e tornar o caminho nosso mais suave. E é isso que eu espero que a gente encontre algumas dessas respostas nessa reflexão que, nesse momento, nós começamos a fazer. Né? Seja bem-vindo a todos, né? E eu espero que seja auspicioso esses momentos que vocês estão aqui. Obrigado a todos. Obrigado, querido. Aliás, obrigado a todos vocês que participaram aqui da mesa, digamos assim, né, de abertura desse grande evento que teremos aqui. E já convido vocês a tomarem lugar junto ao auditório, porque após um breve intervalo, nós daremos início à nossa programação do 15º Fórum Internacional de Televisão com o primeiro tema, produção cooperada de conteúdos na TV universitária e também educativa, com a presença dos professores Miquel Francis, Herman Pérez e Fernando Moreira também, e a mediação do grande professor Cláudio Magalhães. A gente volta em 20 minutos, não sai daí. Morfosis, gestión y consumo de contenidos digitales, 30 de noviembre, 1 y 2 de diciembre, Expo Guadalajara.